Yeah.
Paramos a saideira. Aqui, um grande Otávio Rocha, que é nosso convidado de hoje. Música de despedida, Otávio. O Otávio tem uma condição para pegar, e assim, até ele sair daqui, ele tem que autografar, tirar fotos, etc. Então, assim, a gente pede um pouquinho de compressão. Mas é o seguinte, esse é o Clube do Blues, toda segunda-feira aqui. Quero curtir mais, já é cedo. Levando o som aqui, Pedrinho, a música minha que Pedrinho pediu para tocar.